O Ministério da Saúde determinou nessa semana o fechamento das farmácias populares. Nós vamos explicar para você, através do Gil Márcio agora, o que significa isso. Eu acho que muita gente ficou preocupada com essa notícia logo nesta terça-feira, mas você traz as informações para a gente. Sim, na realidade o que, que vai fechar do programa Farmácia Popular é a rede própria. São aquelas farmácias do, da Secretaria de Saúde, as farmácias municipais. Que, que fazem a distribuição do medicamento far, pelo programa Farmácia Popular e são ao todo 112 medicamentos. Contudo, esses medicamentos já são distribuídos nas farmácias das unidades básicas de saúde. Então, a população vai continuar sendo assistida, vai continuar tendo a orientação do farmacêutico nas unidades básicas de saúde, fazer o uso correto do medicamento. Só que ao invés dele vir aqui buscar na farmácia da rede própria, ele vai buscar nas unidades básicas de saúde esse medicamento. Ou nas farmácias particulares, como já vinha acontecendo também. Isso também. As farmácias particulares, aquelas que têm o programa Aqui Tem Farmácia Popular, essas continuam também com os, far... com os medicamentos de forma gratuita, com descontos de até 90%. Na sua opinião, o paciente vai ser lesado, não será prejudicado? Nesse momento ainda é muito cedo para falar se ele vai ser lesado ou não. o que o que o Ministério da Saúde explica é que vai mudar somente o local onde ele vai adquirir esse medicamento. Ao invés de vir aqui na rede própria buscar, ele vai buscar esse medicamento, vai ser orientado e, e ter o acesso ao medicamento nas unidades básicas de saúde. Essa mudança complementa uma outra mudança que houve há alguns dias com relação à, à documentação. Isso, agora a, o, o governo municipal ele vai receber uma quantidade maior de dinheiro para cada munícipe para ele poder adquirir mais medicamentos. Então, ele não vai ter mais aquela questão do que não tem aumento na quantidade de medicamentos que está vindo repassado pelo governo federal. Gilmar, muito obrigada pela sua participação. Com imagens de Leandro Campos, Eliana Martins para a TV Barretos.